Estamos todos prontos para a corrida de amanhã. Mas antes de começarmos, vamos dar uma olhada em... E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Soares, Bottas e Lewis Hamilton. Com o fim do treino classificatório. Thank you.
Certo, dá para dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas chances. Estamos aqui, prontos para a última corrida deste ano. Foi uma temporada repleta de vitórias, polêmicas e rivalidades. E resta apenas mais um desafio aqui nos Emirados Árabes Unidos, em circuito inaugurado de maneira espetacular em 2009. Sejam bem-vindos ao Grande Prêmio de Abu Dhabi. Hoje os pilotos vão correr em Yas Marina, percorrendo 21 curvas e 5,5 km em cada volta. Existem algumas oportunidades de ultrapassar, com retas longas e zonas de DRS em dois pontos, nas curvas 8 e 11. Então, vamos ver muitas disputas acirradas, muita velocidade e muita emoção nas próximas voltas. E pela última vez nesta temporada, Anthony Davidson se junta a mim na cabine de transmissão. Bem, as férias de inverno estão chegando mais uma vez. E com certeza muitas dessas equipes já estão de olho na próxima temporada. Mas o trabalho ainda não acabou por aqui. Ainda há posições a serem decididas no campeonato, o que pode fazer uma grande diferença no prêmio em dinheiro. Então ninguém vai tirar o pé do acelerador ainda. Estamos a poucos minutos da largada. Então, vamos dar uma olhada no grid de hoje. Soares se alinha na pole e Valtteri Bottas vai se alinhar ao seu lado. Continuando com o grid, nós temos Hamilton, Sainz, Charles Leclerc e Vettel, Norris, Pérez, Verstappen e Alexander Albon, Ricardo, Gasly, Lance Stroll e Kvyat, Magnussen, Raikkonen, Antonio Giovinazzi e George Russell. Ocon, Sete Câmara, vai largar mais atrás por causa de uma punição no grid. Grosjean e Nicolas Latif. E agora é hora de ir para a pista.
ainda temos uma chance de ganhar este campeonato. Então, vá lá e traga a taça. Isso tem que ser assim mesmo. Muito bem.
resolvido. Vamos voltar à velocidade da corrida. Você pode usá-lo quando estiver a até um segundo do carro à frente na zona de DRS. Informações sobre Bottas está fora da corrida. Você vai usar os médios. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 18,3 segundos.
se concentre em pilotar. No final desta volta. Thank you.
certo. Venha para os boxes no fim desta volta. A diferença de tempo para o carro de trás é de 3,5 segundos. Estamos nos boxes.